E eu tenho certeza de que, assim como amante do carnaval, você também é um apaixonado por carros, né? O meu negócio é maior do que paixão. Enfim, eu vou entrevistar agora um amigo meu, um bonitão, que tem como ofício procurar, encontrar, restaurar, colecionar e vender carros antigos e de valor. Ele transforma essas preciosidades em verdadeiras joias que são motivo de sua paixão e prazer pelo trabalho. Ele é publicitário e autor do livro Arqueologia Mecânica. Bem-vindo, Rubem do Alibe. E aí, Rubinho? Rony, é um prazer estar aqui. Obrigado, no seu programa, no todo seu. Obrigado, meu irmão. E falando de música, a primeira música que eu aprendi no violão foi ouvindo você cantando Ô oh, Bela Minha Namorada. Ah, é do Toquinho essa música. Belinha sendo namorada minha. O meu sorriso largo tomou conta do meu rosto. Pois vou com todo gosto mostrar o que lhe trago. Tá, que maravilha. É do Toquinho. Foi das primeiras coisas que ele fez na vida, meu querido amigo Toco. Pois é. Rubinho, como é que surgiu essa sua paixão por recuperação de carros antigos? Porque isso é uma paixão nossa, comum, todo mundo que nos assiste aqui sabe disso. E essa ideia de escrever um livro, né? Arqueologia Mecânica. Está frisado? Porque eu queria mostrar o livro, inclusive, porque é muito legal. Arqueologia Mecânica. Como é que você foi descobrir essa história de arqueologia? Aí, ó. Foi o seguinte. Primeiro, meu avô dava carrinhos em miniatura para montar para o meu irmão gêmeo, para o Marco e para mim. E minha avó sempre falava, quando eles vieram da Alemanha para cá, sem dinheiro, sem nada, que quem faz Handarbeit, trabalho manual, consegue emprego em qualquer lugar do mundo. Então, eu montando os carrinhos, eu comecei a mudar a escala dos carrinhos. Então, era um para 24, um para 12 e, de repente, um para 1. Que é o tamanho. E aí começou essa loucura por carros antigos. E quando você tem a ferrugem como doença, nunca mais é a gasolina que você pega, acelera esses carros antigos com carburadores Weber, Delorto. É uma loucura. Eu sei que você gosta muito de Cadillacs. É minha paixão, minha paixão. Década de 50 é minha grande paixão. Capitaneada pelo Cadillac. Agora, tá certo, quanto à arqueologia mecânica, nós vimos o livro aí, eu quero saber agora como você mesmo denomina, o que foi que te fez caminhar por essa estrada? Ou seja, como foi que você aprendeu a fazer isso? Eu aprendi realmente montando e desmontando os carros. E teve uma hora que o Amaury Júnior tinha me convidado para fazer um bloco no programa dele que chamava... Que falou de carros, ele queria saber o que eu sabia de carros e falou, Rubem, pega um dos seus carros da coleção e faz um bloco de 5 minutos. Você estava com uma alfinha, eu acho. É, então, eu fiz esse bloco de 5 minutos e dei o nome do programa de Arqueologia Mecânica. Esse programa durou 10 anos. Agora eu dei um tempo, fiquei 4 anos fora do ar. Voltei para a DPZ, a DPZ foi vendida para a Publicy, para a agência francesa, e agora eu quero voltar com o programa Motor Day. E o Arqueologia Mecânica surgiu no meio das minhas viagens para os salões dos automóveis. Então, como eu tinha que ir para a Alemanha, para os Estados Unidos, gravar os salões, eu sempre gravei com uma câmera na mão, minha equipe é muito grande, câmera na mão, tripé, o controle remoto e o microfone sem fio. Inclusive, a RAI tinha feito uma matéria, falou, não é possível, esse jornalista faz tudo sozinho. E eu, então, gravava, estava lá com o controle remoto, olhava para a câmera, sabia do carro e ia fazendo o programa. E o Arqueologia Mecânica surgiu assim, a Vicky, minha mulher, leu, era sobre restaurações, que eu fui fazendo passo a passo dessas restaurações e gravando. Desde a hora que eu pego numa fazenda o carro, analiso bem o carro e faço ele ficar original. Às vezes pode levar 2, 3, 4, 5, 6 anos. Eu foquei num carro que é a capa do livro, que é o BMW 1600 GT, desenhada pelo Pietro Frua. E aí eu achei 6.
por dicas de amigos. Olha, Rubem, tem uma ali, tem uma aqui. Eu comprei as seis e fui restaurando. E gravando passo a passo. Aí surgiu o livro, a Vicky leu, achou chatíssimo. Aí eu mudei o livro para um livro de autoajuda. Auto de carro, ajuda de gente. É. Então eu falo de iniciativa, motivação, atitude e como ganhar dinheiro. Tá. Então você tem que ter a atitude de ter essa motivação e a iniciativa de pegar o carro do mato, tá? E transformar ele num carro. Aí cabe uma pergunta minha. Você acha que qualquer carro é passível de restauração? Ou tem aqueles que são perda total mesmo, não tem jeito? Sim, veio um colecionador muito famoso no Brasil, ele comprou um número de chassi de uma Bugatti. E a partir desse número do chassi, ele transformou isso na Bugatti. Então, de repente, você nunca tem o carro perdido. Então, você tem o chassi, você pode não ter a carroceria. Por exemplo, a Rolls-Royce. A Rolls-Royce vendia só o chassi, a suspensão, o motor, o câmbio. E aí tinham os designers, que faziam a carroceria voltada para o gosto do dono. Tanto é que o Lorde de Montagu gostava muito de Rolls-Royce. Seu maior colecionador. O Rolls-Royce tinha uma tampinha pequenininha. Ele falou, não, eu não quero essa tampinha no radiador pequenininha, eu quero uma escultura. Chamou um escultor chamado Charles Sykes, pegou a sua secretária, que era linda, que tinha pernas maravilhosas, que chamava Eleanor Thornton. E fez a estátua chamada Memory of Ecstasy, que primeiro ela estava em pé, na década de 20, né? Tinha um movimento com aquele vestido. Então, a história era ela olhando para frente, sentindo o ar do vento do carro, ouvindo o fluttering do motor, que o barulho, tudo tem uma história. Tem tudo uma história. E aí o carro foi diminuindo de tamanho e a escultura também. Então, ele depois, na década de 40, virou Kneeling Lady, que era a Lady Ajoelhada. Mas era a Memory of Ecstasy, que quer dizer memória do êxtase. Tudo tem uma história, os detalhes dos carros, você estudar. Carro é cultura, tanto é que eu acho que quando você está mexendo na eBay, você acha seu carro, seu sonho, traga para cá. O que eu acho abusivo é realmente o imposto que se cobra no Brasil. 50% para você trazer um carro colecionável, isso é um verdadeiro absurdo. E é cultura que a gente está trazendo. Quanto carro que eu quero trazer que não posso porque não tenho como pagar o imposto? Rony, é o seguinte, eu sou muito contra essa taxa de carros mais de 30 anos também, eles não deviam taxar esses carros porque gera empregos. Gera emprego para o funileiro, para o pintor, para o mecânico, para o eletricista, para o tapeceiro, para todo mundo. E gera cultura quando você leva esses carros em exposições de carros antigos, que nem tem a exposição do Forte de Copacabana, tem a exposição de Araxá, exposição de Lindóia, que juntam 6, 7 mil pessoas hospedadas. Exatamente. Na cidade. Então gera turismo também. Claro, claro. Então é uma coisa muito grande. Você estava falando que a Rolls-Royce vendia o chassi e o motor. Sabe quem era o carro de Zé que eu mais gostava? Era o Mulliner Packard. Mulliner Packard. Esse era o grande. Olha, o Rony tem muita cultura automobilística. Imagina, eu realmente só gosto. Ele tem ferrugem na veia também. É Acho muito que é impossível bom. O cara não se apaixonar por essas máquinas. Impossível. Eu já criei vínculo sentimental com o carro e você também. Também. Pois é, lógico. Eu restauro os carros no Galpone, junto com o Marcelinho Cassari. Então a gente realmente pega os carros acabados e transforma em joias verdadeiras. Verdadeiras joias. Então no livro eu também falo como é que você pode ganhar dinheiro com isso. Porque de repente você está fazendo investimento, mas esse investimento... Olha lá. Aí nós estávamos tirando o carro de uma garagem, ele ainda tem placa amarela, tá o seu Mário e o filho dele tirando, tiramos até o Cecílio tirou com uma Mercedes-Benz, né? E vai carregando o carro. Esse é o estado do carro, o primeiro estágio. Aí leva para a carreta, coloca na carreta o carro, quer dizer, só a carroceria, aí tem um carmanguia já pronto,
maravilhoso. Tá bonito mesmo. Né? Design do Sergio Sartorelli, que era um italiano que fez um carro para os alemães. Hoje nós falamos do Frua, agora estamos falando do Sartorelli. Aqui é o Carmanghia TC, que foi o Carmanghia brasileiro. Esse carro hoje vale uma fortuna na Europa. Sobraram pouquíssimos, porque a cultura era jogar esses carros fora no ferro velho. Quem guardou, quem guarda tem. Isso o meu irmão, que é antiquário, Marco, ele fala que quem guarda tem. Veja o detalhe da calota cromada, as rodas. Isso era a indústria nacional brasileira. Esse Carmanghia está impecável, realmente tá mesmo, muito bonito. Né? Então, totalmente brasileiro, foi desenhado, foi criado no Brasil. É concepção brasileira. Feito em São Bernardo do Campo, pode acreditar. Exatamente. E é um TC, ele tinha um motor da Variante, Variante, que era o 1600. Que fala assim, veículo antigo de coleção, preservar é preciso. E é mesmo, sem dúvida nenhuma. É verdade. Né? Bacana. Esse é o Carmanghia. Tá zerinho, zerinho. Ah, no livro você, inclusive, esse livro pode ser usado como um manual, na verdade, para os proprietários, ou seja, que nunca tiveram nesse carro. O que, que você não poderia ter deixado fora do livro? O que você não pode deixar fora é o amor, o carinho, a dedicação da restauração. É isso, é pegar um carro antigo e transformar ele no seu sonho. Porque é do sonho que você, tornando realidade, você vai gerar qualidade para si próprio. E é essa, é a grande coisa, entendeu? Não é ter aquele carro que a gente tinha comentado. Você está andando em carros altamente luxuosos, mesmo sendo populares. Então tem vidro elétrico, ar-condicionado, tem airbag, tem ABS. Esses não tem. E os pilotos antigamente tinham muito mais braços, eram românticos, entendeu? Toca de couro. A gente tem um monte de fotos aí para mostrar, eu queria jogar essas fotos no ar, criançada. Essa é a BMW 1600, a 1600 GT em restauração, né, já com a funilaria pronta e o fundo. Pronta, E aí vai para a pintura, ela é pronta. Olha que coisa. Aí já lá no Ibirapuera, você tem a cor prata com estofamento vermelho. Essa é uma 68? Essa é uma 68, só fabricou um ano. Design do Pietro Frua para a BMW. E esse é um Porsche 912E76, que foi feito em homenagem aos 10 anos do Porsche 912-66. Então, esse foi feito em 76. E essa roda que você botou aí? Essa roda é uma Cookie Tires dos 20, comemorativa dos 25 anos da Porsche. O que não era, essa roda não essa era. Essa roda é um acessório de época e é mais importante que a roda Fuchs. Esse é um outro Porsche que está atrás da Pedra da Gávea, maravilhosa, essa vista do Rio de Janeiro. É um dos outros carros que nós restauramos. Aí na fase de restauração, o estofamento 914. Esse é o 911. Esse é o 911. Esse é o 914. Esse eu tive, igualzinho. Esse eu comprei na eBay, está com chapa do Oregon, veio para cá, para o Brasil, e estamos restaurando agora na fase de pintura. Aí as suas alfinhas, você acha os carros. Esse é o verdadeiro barn finds. Você acredita em barn finds ainda? Ah, tem no Brasil. Esses carros estão no Rio de Janeiro. Essas duas alfas e os... E os outros, aí dentro tem 25 carros. Quando nós abrimos o galpão com o dono, eu fiquei espantado. Realmente é uma... E ele não restaurou, eles são carros originais. Porque hoje valem muito mais do que carro restaurado. Ah, com certeza, com certeza. É paixão, meu Deus do céu. Uma coisa louca, né? Agora, no livro você escreve, como você falou, sobre iniciativa, sobre motivação, sobre atitude, como ganhar dinheiro. Rubinho, você aplicou isso na sua vida também? Fala a verdade. Eu aplico na minha vida sim, porque quando você faz um trabalho com prazer, que nem você faz o seu programa todo seu... Aí isso é prazeroso mesmo. Que tem uma pessoa que faz a pauta, a cozinha para você, que você está gerando empregos, você está sendo feliz aqui, você está sendo uma pessoa, Rony, eu tô feliz mesmo. Que está gerando qualidade de vida para todo mundo, para o cameraman, para todos essa equipe maravilhosa aqui que trabalha na TV Gazeta, mesmo, na Rede Gazeta, e você é uma pessoa que tem uma cultura
espetacular. Amigo merece, não vale, Rubinho, para. Não, e merece o nosso respeito e admiração, porque é um trabalho que você teve desde que... do cantor até o apresentador, o jornalista e essa pessoa querida que me deu imagina, oportunidade. Então eu já estou ganhando porque eu estou aqui no seu programa. Só bobagem. Não dá. Não, ele, amigo é suspeito, pode esquecer. Que nada. Quero agradecer muito a sua presença mais uma vez. Eu que agradeço aqui. Você, Rony, pelo carinho. Continuar sofrendo porque eu não posso ter os carros. Eu vou explicar para você, só para encerrar o nosso papo aqui. Você sabe por que eu não estou trazendo carro para restaurar? Porque é mais barato. Porque eu estou ficando velho. E não, eu quero usar o carro nenhum. Agora, entendeu? Esse é o problema maior. Mas é você pode usar, eu uso os meus todo dia. Todos os dias eu uso um carro antigo. Então isso é uma coisa que dá. Eu quero dá estar prazer. O bicho pronto para eu entrar e. Oba, é isso aí. Mas isso é que é legal. Você ter um hobby e desse hobby se tornar o seu carinho. A construção de sonhos. É isso você aí. Tem razão. Rubens Olib, meu querido amigo, jornalista, publicitário, autor do livro Arqueologia Mecânica, hoje nos prestigiou com a sua presença. E olha o livro ali, ó. Bárbaro livro. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigado, Olib. Agora vem a sessão beijo. Beijo para a Vicky, para o Marco, para a Silvia, para o Roberto. Muito obrigado. Tá, aí foi. Mulher, irmão, pai, mãe. Todo mundo junto. Muito obrigado. Obrigado, eu.